Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Letícia Lee, do canal Crimes Verdadeiros. E hoje eu tô aqui no Fatos Reais para contar para vocês a história de um dos criminosos brasileiros mais notórios da década de 90. Conheçam hoje a história de Leonardo Parejo. Leonardo Pareja nasceu em 26 de março de 1974 em Goiânia, Goiás. Ele foi criado por uma família considerada de classe média alta por seus pais adotivos. Segundo matérias, a mãe biológica de Leonardo era a empregada doméstica da casa e é dito que ela tentou fazer dois abortos, um no início e um no final da gestação, mas os dois foram fracassados. Então, depois de dar à luz a Leonardo, depois de algum tempo, ela resolveu então dar a criança ao casal para qual ela trabalhava. O casal era Pedro Pareja e Luzia Rodrigues dos Santos. Luzia era uma ex-garçonete e Pedro Pareja era um empresário fazendeiro mais velho do que Luzia. Luzia não podia ter filhos, então eles viram na adoção de Leonardo a chance de ter o filho que eles não poderiam ter algum dia. Então o casal adotou, registrou e criou Leonardo como se realmente fosse filho deles. Inclusive, Leonardo diz que ele foi uma criança muito feliz, mas que foi uma criança muito mimada, principalmente pelo seu pai. Ele disse em entrevistas que ele tinha e fazia tudo o que ele queria. O que eu posso lembrar da minha infância é indo para a escola de motorista, até os 9 anos de idade, era ter todo o brinquedo de loja que eu queria. Leonardo estudou nas melhores escolas da cidade. Ele também fez curso de computação na época da adolescência e dos 10 aos 14 anos de idade, ele fez curso de inglês, de espanhol e também fazia aulas de piano. Ainda na adolescência, ele começou a se envolver com pequenos delitos, apenas para satisfazer a vontade de ter aquela sensação de adrenalina que ele tinha. Então é dito que ele quebrava retrovisores dos carros de madrugada, quando ele saía escondido dos pais. Ele também pichava e depredava muros da cidade. Alguns desses pequenos delitos que ele cometia fez com que ele fugisse da polícia várias vezes, fez até com que ele fosse preso na adolescência, mas durante essa época nunca foi nada muito grave. É dito em alguns lugares que a relação dos pais de Leonardo não estavam assim muito boa, inclusive em alguns lugares dizem que eles se separaram por um tempo, como se eles tivessem dado um tempo, mas o que dá a entender é que o pai de Leonardo começou a passar por problemas financeiros. Ele começou a administrar o dinheiro da família de uma má forma que a levou à falência. Então é dito em matérias que eles tiveram que se mudar da casa onde eles moravam, onde eles viviam bem, considerado como uma família de classe média alta, e eles foram morar na periferia. E foi ali que Leonardo começou, segundo sua mãe, a ter amizade com más companhias, segundo ela. Foi ali que Leonardo conheceu muitas pessoas que estavam envolvidos com o crime e que ensinaram a ele várias coisas desse mundo. A partir daí, Leonardo começou a sua carreira no crime. Ele começou a praticar assaltos de moto, de carros e também a postos de gasolina. A primeira prisão de Leonardo foi aos 18 anos, em 1992, no mesmo ano da morte de seu pai. Ele foi preso quando estava tentando assaltar um posto de gasolina. Após a morte do seu pai, ele começou a praticar cada vez mais crimes e a mãe de Leonardo se mudou da cidade. É dito que ela foi para Senador Canedo, onde ela ganhou uma casa num conjunto habitacional que foi construída através de um mutirão. A escalada de Leonardo Pareja no crime foi muito rápida. Logo, ele se tornou líder do bando dele e logo também ele se tornou um bandido conhecido. Segundo ele mesmo, ele era um bandido gentil. Ele conta em entrevistas que ele não usava violência em seus crimes e que mesmo sendo firme, ele assim ainda era educado com as vítimas. Ele não as agredia nem fisicamente e nem moralmente. Em Minas Gerais, em Ituiutaba, houve um assalto, onde eu entrei dentro de uma casa e as vítimas começaram a gritar, ah, pelo amor de Deus e tal, aquela coisa. O que que eu fiz? Eu peguei um violão durante o assalto e comecei a tocar. Falei, não, peraí, fica calmo, eu vou tocar. Eu pedi pro Charles ver, desativar o alarme, mais o dono do carro, e fiquei tocando violão para as três meninas que estavam gritando. Nenhuma carta pra lembrar.
Uma psicóloga que atendeu o Leonardo na prisão certa vez disse que ele se considerava gentil com as suas vítimas apenas para manter a pose de bom bandido, porque assim ele queria ser bem visto pela sociedade, mesmo sendo um bandido. Ele não fazia isso pensando no bem-estar da vítima ou algo assim, era simplesmente para manter a pose dele mesmo. Todo mundo sabia que ele era capaz de coisas horríveis, só que se ele não precisasse fazer algo horrível naquele momento, ele não fazia. Então ele só fazia quando era pertinente para ele. A psicóloga também disse que ele era seletivo quanto a esse pensamento, porque ele não levava em consideração que apontar arma para a cabeça de uma pessoa também é considerado uma agressão. Certa vez, ele finalizou uma entrevista dizendo que ele era humano com quem era humano e ele era cruel com quem era cruel. Sou humano com quem é humano e sou cruel com quem é cruel. A sua maior luta, segundo ele, era lutar contra a corrupção e a crueldade das instituições de segurança do país. Por diversas vezes, ele foi a público denunciar históricos de tortura e de corrupção de policiais. Devido a isso, devido a essa bandeira que ele levantava em prol dos criminosos, ele ganhou uma legião de fãs e seguidores no mundo do crime. Segundo Pareja, ele chegou a cometer 11 assaltos a postos de combustível numa única noite, sem ser pego pela polícia. Mas a sua trajetória de fama começou mesmo em setembro de 1995, quando, após assaltar um hotel em Feira de Santana, na Bahia, onde ele manteve refém por 3 dias uma garota de 16 anos de idade. Fernanda Viana era a sobrinha do então governador da época, Antônio Carlos Magalhães. Foi nesse episódio que ele começou a ganhar fama pelo país inteiro, principalmente por ser um criminoso muito ousado. Após 58 horas de negociação, ele libertou a garota que estava refém e fugiu para o interior do estado. Antes de fugir, ele deu entrevistas a emissoras de rádio através do telefone, dizendo que iria garantir a integridade física da refém se ele não fosse atacado pela polícia. Depois de fugir nas estradas da Bahia, ele fez mais 2 reféns que ele libertou algumas horas depois. O que mais incomodou a polícia nessa fuga de Pareja foram as entrevistas que ele deu a emissoras de rádio, como eu disse, dizendo que a polícia era muito incompetente e que não ia conseguir prendê-lo. Cerca de 40 dias depois dessa fuga, a polícia conseguiu prender ele dentro de uma igreja evangélica em Aparecida de Goiânia. A essa altura, Leonardo Pareja já tinha uma fama sendo um dos criminosos mais notórios daquela época. O episódio mais emblemático envolvendo Leonardo Pareja foi a rebelião dos presos no Centro Penitenciário de Goiás, em 1996. Leonardo estava preso no Sepaigo, como eles dizem, desde 12 de outubro de 95, que foi quando ele se entregou para a justiça, depois que ele participou de um tiroteio com a polícia e acabou fugindo. Leonardo e mais 43 presos aproveitaram o vacilo que as autoridades deram durante uma vistoria no local onde eles estavam presos. Então, os fizeram reféns por 6 dias. Dentro dos reféns estava um grupo seleto de coronéis da PM, delegados, promotores, até mesmo o presidente do Tribunal da Justiça de Goiás e também o diretor do Sepaigo. Momentos da rebelião e também da saída dos bandidos foram transmitidos ao vivo em rede nacional, e a projeção toda da rebelião só aumentou ainda mais a fama de Pareja. Leonardo Pareja lidera o motim. Os reféns se desesperam. Em certo momento, o criminoso que era responsável por negociar com a polícia subiu numa caixa d'água e ele começou a tocar violão durante a rebelião. O desfecho da rebelião revelou um Leonardo Pareja ainda mais abusado do que ele já demonstrava ser com os policiais. Polícia cede, os presos fogem, levando reféns, dinheiro e armas. Perseguição, tiroteios, morte. Depois da fuga, é dito que ele parou o carro que ele estava com alguns reféns dentro, num bar de Goiânia, e relatos dizem que ele deu autógrafos, comprou bebidas e cigarros. Ainda não satisfeito com isso, é dito que ele pagou uma rodada de cerveja para os clientes que estavam ali naquele bar, apenas com notas de R$50 que ele havia recebido na fuga dos R$100 mil que ele negociou
com a polícia. Um dia depois disso, ele foi recapturado pela polícia num posto de combustível em Porangatu, na região norte. Antes da rebelião acontecer, Leonardo Pareja era um dos criminosos mais temidos e respeitados de dentro da prisão. É dito que ele tinha espécies de segurança lá dentro que vigiavam ele 24 horas. E quando eu digo seguranças, eram os próprios presos. Então, ele tinha ali como se fossem os capangas dele ali dentro. Então, ele era venerado por muitas pessoas lá dentro, por muitos presos também, por conta de toda aquela luta que ele tinha em prol dos criminosos mesmo, em relação aos direitos deles dentro da prisão e tudo mais. Só que depois que essa rebelião aconteceu, ele foi preso em outro lugar, porém ele conseguiu negociar com a justiça para que ele voltasse para o Sepaigo. E quando ele voltou para lá, ele já não era mais tão querido assim por alguns dos presos. É dito que alguns dos presos ficaram com muita raiva dele, porque ele, na rebelião, fugiu e deixou vários presos lá para trás e sem munição para continuar lidando com a polícia. Então ele provocou a raiva de muitos dos presos que ficaram lá, e como era de se esperar, isso não acabou nada bem. Em dezembro de 1996, ele foi assassinado na prisão por 5 colegas de presídio. A justificativa dos autores do crime foi de que Leonardo Pareja teria contado aos policiais sobre um possível plano de fuga. Há controvérsias sobre essa versão e também há teorias que envolvem a morte de Leonardo Pareja. Uma dessas teorias é que os policiais haviam mandado que os presos matassem Leonardo, inclusive ameaçando as famílias desses presos. No dia do crime, os criminosos estavam munidos com lâminas, facas e com uma pistola calibre 45. Eles ainda mataram outros 3 presos antes de se entregarem à polícia. Os 5 assassinos foram condenados em 2015 a 45 anos e 6 meses de reclusão. A história de Leonardo Pareja virou documentário, o sucesso de crítica chamado Vida Bandida, Leonardo Pareja. Esse projeto foi realizado por Regis Faria. A história de Leonardo também inspirou um escritor curitibano chamado Leandro França, que escreveu um livro chamado Ensaio de uma Vida Bandida, que foi lançado em 2008. E para finalizar esse vídeo, eu vou deixar para vocês uma frase que reflete bem a mistura de narcisismo e egocentrismo que dominava a personalidade de Leonardo Pareja. Eu sou um herói dos presos. Gente que foi humilhada e maltratada pela polícia. Não me considero um Robin Hood, mas confesso que me identifico com ele. Eu acho que eu tenho uma maneira de provocar adrenalina diferente, desafiando o perigo, a morte, desafiando as autoridades, desafiando uma troca de tiro. Eu não penso duas vezes em peitar uma barreira da polícia militar ou da polícia civil, porque ali sim está a adrenalina que eu preciso, ali está o que eu quero de verdade. E esse foi o caso de Leonardo Pareja. Um jovem brasileiro que tinha tudo para ter uma vida promissora, mas que escolheu seguir uma vida criminosa, mas que acabou morrendo na prisão, ainda muito jovem. Se você assistiu esse vídeo até aqui, não esquece de deixar o like. Se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. Não esquece de ativar o sininho para você não perder nenhum vídeo que foi postado aqui no Fatos Reais. Deixe seu comentário aqui embaixo também se você já conhecia essa história. Deixe aqui embaixo também sugestões de casos pra gente trazer pra vocês. Conheça o meu canal também, Crimes Verdadeiros. O link vai estar aqui embaixo no bloco de informações. E eu vejo vocês semana que vem no próximo vídeo. Até lá, tchau!